Olha, o desejo de ter um filho é tão natural quanto o desejo de amamentá-lo. Também é natural que as crianças brinquem de ser mães. É na brincadeira que elas projetam os seus sonhos. Essa semana eu flagrei minha filha de 5 aninhos escondendo uma boneca na barriga, fingindo que estava grávida. Lembrei que eu mesma brinquei assim anos atrás. E na brincadeira, incentivei a minha melhor vocação, a maternidade. Ora, por que não contestar os videogames violentos, as armas de brinquedo, as bonecas consumistas? Deixem as mães em paz, as mulheres e as meninas também.